Que soninho. E se a gente fosse pra Paris hoje, do nada, assim? Será? Vamos pra Paris hoje. Acabei de decidir agora. Vamos? Vamos. Estamos assistindo a Grávida de Taubaté, um vídeo de 5 anos atrás dos meninos. Gente, hoje chegou o dia da nossa viagem. A gente vai pra Paris. Estávamos combinando há 2 meses atrás? Uhum. Por aí. Mas aí, obviamente que eu não ia falar, porque... Como é que se diz aquilo? O que ninguém sabe, ninguém estraga, tá vendo? É isso aí. Só todos os nossos amigos sabiam e familiares. Combinamos de ir pra Paris, porque é aniversário do Gui dia 4. E a gente vai comemorar lá. Tá com vergonha? Não tá falando nada. Eu tô feliz. Eu tô falando sozinho. Gente, eu tô tão ansioso, tão ansioso, tão ansioso. Que minha reação é essa. A gente embarca daqui 5 horas e a gente nem fez a mala ainda. Nem fez a mala. Mas vamos fazer a mala do Gui agora. E... Ah, eu acho que não dá pra contar tudo agora no, na introdução do vídeo, porque senão vão saber de tudo. Mas a gente vai pra Paris hoje, que é dia... Hoje é dia 28. 28. E a gente fica até dia 3. É, dia 3 em Paris. E depois a gente vai pra outro lugar que eu não vou contar agora. Que aí vai ser onde a gente vai comemorar meu aniversário. Exatamente. E aí agora a gente vai começar a saga de vídeos. São vários vídeos, né? Esse vídeo é arrumando a mala. Eu já arrumei a minha mala lá em casa. E agora a gente vai arrumar a do guia. Eu gravei pra vocês e vou colocar um take atrás do outro. Olha, se você tá empolgado pra ver tudo dessa viagem, igual a gente, você vai curtir, comentar. Deixa seu like. E se inscrever no canal se não for inscrito. Tá bom? Então, gente, a mala que eu tenho, são 3, na verdade, né? A viagem de João Pessoa, quando eu vim me mudar. Eu tenho uma dessa grandona, que é a cinza. Tenho aquela média ali, que é uma cinza mais escura com marrom. E tenho uma menor que essa. Pera, 1, 2... Não, eu tenho uma de mão, assim, né? Eu tenho 3. Aí não lembro, gente, eu tenho 3 malas dessa grande e uma de mão, assim. Aí qual que eu vou levar? Eu conversei com o Gui de ser essa grande e a cinza que a gente vai dividir para nós dois e uma menorzinha que vai ser a minha. Gente, acabei de me estressar horror, vocês não têm noção o quanto. Porque babado foi o seguinte, eu, na verdade, eu trouxe 4 malas de João Pessoa. Uma enorme, gigantesca, tamanho G, uma M e uma P, que é a de bordo mesmo, tipo, bem pequenininha, assim, a coisa mais fofa do mundo. E aí, quando eu fui para Gramado, vocês lembram, né, no aniversário do Andy? Eu procurei essa mala de bordo e eu não achava, jurei que tinha perdido. Não tava com a Lid, que aí provavelmente eu poderia ter emprestado a ela, não tava com os meus amigos, não tava com ninguém. E aí eu fui num perrengue na viagem, levando um monte de sacola. Fui pra João Pessoa num perrengue também. Quando eu cheguei aqui em casa, a mala tava embaixo de uma bolsa. Foi um estresse, mas um alívio. Aí agora eu fui procurar a mala, foi o maior estresse de novo. Eu tava, meu Deus, como que essa mala some? Aí eu liguei pra Lid e tava lá na casa dela. E aí o babado é, a gente precisa levar uma mala enorme, que é exatamente essa minha cinza. Gente, é muito grande essa mala. É o tamanho G. E eu precisaria também levar de bordo, sendo que tá na casa da Lid, pra trazer daqui pra casa da... De lá da casa da Lid pra cá, tá 50 reais. Eu não vou pagar 50 reais só pra trazer uma mala, né? E aí eu acho que eu vou organizar as coisas e ver o que eu faço. Eu só levo tudo nessa e amanhã eu pego a pequenininha pra levar lá pra casa do Gui. Vou resolver ainda, mas de qualquer forma eu vou organizar as coisas e vou mostrar pra vocês. Se der tudo, como essa aqui vai despachar de qualquer jeito, aí eu levo a grande e essa dourada aqui. Essa dourada eu gosto pra colocar, tipo, maquiagem, essas coisas mais quebráveis, sabe? Eu coloco nessa pequenininha porque eu levo realmente dentro do avião e não dá trabalho pra tirar, assim, na hora. É bem rapidinho. E eu vou começar pegando os casacos primeiros que eu vou levar, tá? Eu vou levar primeiro essa blusa aqui, ó, que é de frio, tipo, pra colocar por baixo de gola alta, sabe? Que eu usei em Gramado também. Vou colocar vocês ali, que é melhor. Essa guardada. Aí eu vou levar também a minha jaqueta, clássica, que eu já usei 1 milhão de vezes, vocês sabem, né? Que é essa daqui, ó. Preta, de couro, sintético. Vou levar esse moletom aqui, que é lindo. Eu acho lindo, gente. É muito diferente, muito artista esse moletom. Vou levar ele também. Nossa, eu tô meio doente, vocês acreditam? Também vou levar essa daqui, que é muito parecida com a que eu mostrei pra vocês ainda agora. Porque também, com certeza, eu vou ter que usar essa sempre por baixo de qualquer roupa, né? Porque vai estar muito frio. E aí vai fazer bem levar duas. Vou levar essa daqui, jeans, que eu usei pro filme da Barbie, sabe? Que eu comprei uma roupa meio inspirada no Ken, assim. E muito casaco, gente, porque vai estar muito frio. Tipo, vai estar muito, muito frio. Independente do lugar que a gente vai estar muito frio. Eu acho que eu vou levar esse moletom aqui vermelho também.
que eu ganhei da Rena, da campanha que eu fiz com ele, vocês lembram? E aí eu vou levar ele, não pra sair, mas tipo pra usar assim no hotel, pra dormir, sabe? Como ele é mais de usar em casa, eu acho que vai dar super certo. Vou levar também esse aqui, marrom, que ele é meio puff. Eu gosto dele porque ele é sintético e fica muito quentinho por dentro, gente. Tipo, muito mesmo. E quando chove, pelo menos lá em Gramado, foi ótimo porque ele não molhava. A água passava direto assim, sabe? Vou levar esse aqui, que é da Lidy. Ele é meio uma bomber. E é cheio de frutinha, assim, todo paparicado. Ele é lindo também. É mais artista, porém. Dá pra fazer uns lookinhos, né? Esses são praticamente todos os meus casacos, gente. Estão aqui. Ainda tem outro... Um azul da Zara que a Lidy me deu, que é lindo. Tem outro marrom também, que é lindo. E os meninos estão assistindo de frente com o blogueirinho lá na sala. O Disaster Jeff. Depois eu vou lá falar com eles. Gente, tem esse aqui também, que é lindo. Meio destroyed, assim, ó. Que foi o Daniel que fez, na verdade. Ele me deu também. Eu nunca usei. E acho que eu vou botar ele por garantia, né? E de calça, gente. Obviamente que eu não vou levar bermuda, que eu não sou louco, né? Eu vou botar essa aqui, que é uma jogger. Bem básica mesmo. Mas quando coloca aquela jaqueta, fica linda. E aí, eu tenho uma calça branca de Napa, muito estilosa, gente. Mas tem um problema, ela tá muito grande embaixo. E aí, eu ainda vou ter que fazer a barra aqui nela, sabe? O que eu vou ter que fazer? Tem a fita que eu usei no terno do Gui, lembra? Pra colar o terno dele? E o blazer, as fitinhas, né? No blazer e na calça. Aí eu vou colocar aqui dentro também e passar o ferro. É de Napa, mas eu acredito que dá certo se passar com cuidado assim, sabe? Aí eu vou botar essa, a branca. Eu também comprei uma cintura alta dessa, que isso aqui é a cara do Gui, gente. Eu amo essa calça. Ela é cintura alta e ela é bem larga embaixo, sabe? Meio social, assim, fica linda. Mas com o mesmo problema. Tá grande embaixo, eu vou fazer isso lá na casa do Gui antes de ir, vou levar essa daqui também. Eu tenho aquela de Napa preta, que é muito linda também, mas aí tá lá na casa do Gui, e eu só vou colocar quando chegar lá. Vou pegar essa aqui, que eu amo de paixão, gente, eu só uso essa calça. Na verdade, eu tenho três dessa. Oi, amigo! Oi, querido! Nada. Oi, querido! Nada? Eu amo muito, gente, essa... Calça basicona. E tem uma coisa, eu não tô tão preocupado assim, porque tem uma loja lá muito boa de comprar roupa, que é tipo muito baratinha. Eu vi, a gente tava vendo umas coisas que é tipo, tanto pra gente usar aqui, mas também pra usar lá, sabe? Tem umas roupas baratas. Eu esqueci o nome da loja agora. Eu vou colocar quando eu editar aqui o nome da loja. Aí, gente, essa daqui eu já usei milhões de vezes, que é uma blusa que eu tenho de veludo vermelho, sabe? Que eu comprei na Shein. Mas acho tão chique essa blusa. E aí, óbvio que eu vou botar essa aqui pra usar. Eu tenho uma preta, inclusive eu não faço ideia de onde tá a minha preta. Provavelmente eu deixei em algum lugar. Aí as blusas de dentro é aquilo que eu falei pra vocês, gente. No final das contas, mal vai aparecer. É, blusa dentro, porque a gente sempre vai estar de casaco, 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 casaco. E no final das contas, eu nem tenho tanta blusa assim, gente, de frio. Porque vocês sabem, né? Eu mudei minhas roupas quando eu vim pra cá. E também acho que é mais interessante comprar umas lá. Como eu tenho essa base preta aqui, que eu vou usar muito, então eu nem vou colocar todas que eu tenho aqui também. Vou ter aquela de veludo vermelha, vou botar essa aqui branca, básica. Eu queria comprar muito uma de gola alta branca. Então provavelmente eu vou comprar nessa loja que eu falei pra você. Botei aqui, ó, os casacos. O foda dos casacos puffs é isso, ó. Porque se comprimir ele... Ocupa quase nada. E aí eu vou ter que colocar uma coisa pesada em cima, né? Coloquei as calças, os casacos. Aí peguei um monte de meia, que meia nunca é demais. Aí você me perguntou assim, nossa, pra que cachecol? Vai pra Paris? Sim. Aí botei esse preto aqui, que a Lidy me deu. Esse preto, esse meio marrom aqui também, que pra usar com look preto dá muito bom. Essa touquinha que eu não quero usar na roupa, essa touquinha aqui é muito vagabundinha. Quer dizer, é boa, né? Foi na 25 que eu comprei. E aí... Gente, eu acho que todas as minhas cuecas estão na casa do Guilherme. Meu Deus do céu. Essa parte, óbvio que eu tenho que filmar pra vocês, né? Que é a parte das makes, gente. Obviamente que toda vez que a viagem eu seleciono, tipo assim, os meus preferidos. Eu vou começar pela parte do skincare.
Eu tô levando esse Nivea Q10 aqui, que eu gosto bastante. Ele tem vitamina C na fórmula. E eu sinto que a hidratação, tipo, vem com esse daqui, sabe? Ela tem um pouco mais densa. Aí eu tô levando também esse tônico renovador da Visela, que limpa. E ele também é de vitamina C. É muito bom. Eu já usei, eu acho que esse aqui é o segundo que eu tenho dele que eu tô usando. Aí tô usando também esse aqui da Creamy, que ele tem ácido na formulação, ó. E ele é bom, eu gosto de passar assim pra dormir. No outro dia minha pele acorda incrivelmente maravilhosa, gente. É muito bom esse serum aqui da Creamy. Minha pele, como é que eu posso dizer? Ela acorda relaxada, sabe? Sem nenhum inchaço, assim, bem grudadinha mesmo, firme. E aí em conjunto desse, eu uso esse daqui, que é pra área dos olhos, que tem cafeína, etc, etc. Vocês conseguem ver aqui embaixo. E, gente, é o mesmo efeito. Se minha olheira tá inchada à noite, quando eu passo ele, né? Eu acordo, tá muito sequinho pra fazer uma make. Fica incrível, eu vou usar esse todos os dias, que é porque é pra foto, né, gente? Aí, também vou usar a minha bruma Glow, by Eric Neto, com a minha make. Eu uso ela normalmente, mas exclusivamente agora na... especificamente agora na viagem, eu vou usar para uma make de uma transição que eu vou fazer da entrega mensal da minha linha, né? Lá na Torre de Paris, que vai ficar incrível, eu tô levando ela. Agora vamos para outras makes mesmo, de base, gente. Eu tô usando a linha Fix, né? Não só a base, como o corretivo que eu uso para iluminar, para fazer o contorno. E esse aqui de camuflagem da Visela também, que é bem bom. Aí tô levando a blindagem, né? Que é importante. Mesmo uma base levinha, uma maquiagem levinha assim, eu gosto de passar ela porque acaba fixando mais. Aí também tô levando da Visela esse Pore Filler, que é pra minimizar pores dessa pele, deixa a pele bem aveludada. Tô levando o pó translúcido da Bounty, que ele é muito bom, gente, tem uma cobertura bem alta, eu gosto desse subtom também que ele tem. Aí tô levando a máscara da Kylie, essa aqui na versão miniatura que eu ganhei, vocês lembram? Ela é muito boa, e como eu vou usar poucas vezes, eu tô levando ela. Da Kylie também eu tô levando o contorno em pó. E depois que eu faço o contorno com aquele da Visela, eu venho com esse aqui por cima, que fica lindo também. Esse pó aqui da Visela, gente, desculpa a voz, é que eu tô meio doentinho, sabe? Quando fica a noite assim, sempre piora. Esse pó aqui da Visela, ele é bom pra fixar, ele não é bom pra fazer baking, assim. Então eu venho com o pincel, depois que eu termino a make, passo na maquiagem toda e fixa bastante também. Aí aqui, gente, tem umas coisas que eu uso sempre. Já tava até aqui na bolsa, que é... quando eu vou pra casa do Gui, eu deixo a ABT, que é muito boa. Lip Tint da Boca Rosa. Carmed. Esse Melu, que é pra sobrancelha. Mas esse Melu da sobrancelha, eu gosto de usar quando eu tô bem maquiado mesmo. Já quando eu tô, tipo assim, no dia a dia, eu gosto desse gelzinho aqui da minha make, que ele é mais suave e ele deixa, tipo, fixo no lugar o pelo, sabe? Não fica tão colado na pele, assim, eu gosto demais. Aí coloquei um reparador de pontas. Tem o meu delineador também da minha linha com a minha make, que ele é bem fininho. Eu já contei dele milhões de vezes, é muito bom. E aí os outros produtos, como o batom líquido, o gloss holográfico, que esse aqui brilha, gente. Eu tô preparando um vídeo bem especial da minha linha lá na torre, como eu falei pra vocês. De paleta, eu sempre levo essa de Jamie Charles. Porque, gente, não tem erro, olha só. A maquiagem que eu quiser fazer, eu consigo fazer com essa paleta. Essa paleta é muito atemporal. Eu amo ela demais. E aí também tem a bruma, gente, que eu esqueci de falar pra vocês. Da linha Real Fix da Visela. Sempre uso. Eu uso a minha bruma Glow quando eu quero brilho. E essa aqui, pra mate, é incrível demais. Aí os pincéis coringas, que são de contorno. Esse aqui de pó. O leque vassourinha pra limpar excesso de pó. O de sobrancelha, um pra esfumar o côncavo, um pra contorno, blush e esse aqui pra passar hidratante. Aí também tem esse lápis aqui que é pra usar na pálpebra inferior. Pronto, gente, acho que temos. Nossa, arrumei bem rápido. Gente, eu sou experto em montar mala rápido, acho que não tem meia hora. E eu consegui montar tudo. Eu vou começar por esse ladinho aqui, que é o mais fácil, né? Essa malinha pequena, gente, eu deixei pra colocar equipamentos. Quais são esses equipamentos? Esse aqui é um... eu coloquei junto aqui, mas eu não vou já usar junto, na verdade. É um suporte para eu segurar o LED ali, que eu já vou mostrar para vocês. Esse aqui de celular, entendeu? Sempre bom colocar isso para viagem. Tô levando também minha Instax, que a gente vai tirar muita foto. Inclusive, eu comprei dois filmes. Tem 20 aqui no caso, né? Nossa, era para ter mais, pera. Aí eu comprei 40, será? Ah, é isso mesmo, gente. Aqui tem 40 filmes. Pra gente tirar foto na viagem, foi, eu acho que isso aqui foi R$200, foi carinho até. Aí tô levando a Instax, aqui meu carregador, fone de ouvido, muito importante. Gente, vocês lembram que eu mostrei pra vocês esse aqui da Shopee, que é idêntico ao original? Nossa, tá durando até hoje. Tô
Tô levando também minha câmera fotográfica, que eu não pretendo gravar com ela. Mas vocês sabem, né? Na emergência, se acabar a bateria do celular, aí eu gravo com a câmera. E aí, inclusive, eu tô levando o meu cartão de memória e esse adaptador. Pra quem não sabe, gente, isso aqui é a salvação de quem descobre. Isso é um adaptador que você consegue colocar o cartão de memória aqui e já converter pro celular direto. É muito prático, aparece tudo na galeria. Aí o carregador portátil, né? E essa luz de LED aqui, gente. Eu tava enrolando, fazia tempo que eu queria comprar essa luz aqui. E não comprava toda vez, deixava pra depois. É super baratinho, R$80 um negócio desse. Que, tipo, pra gente que gosta de foto, de vídeo, essas as coisas assim na rua, inclusive, é muito bom. E aí eu achei no Mercado Livre por esse valor, coisa que eu não achava na 25 de março, que eu já rodei a 25 atrás disso aqui. E não tem nenhuma loja, pra vocês terem noção. Eu acho que deve ter na Santa Efigênia, mas eu não cheguei a ir lá. E eu acabei comprando no Mercado Livre mesmo. Isso aqui, gente, é uma LEDzinha pra foto, ó. Vou até apagar a luz aqui do quarto pra vocês verem. Ó. E é muito forte. Vocês não têm noção a força que é isso aqui. Principalmente quando você tá num lugar todo escuro, sabe? E qual foi o diferencial que eu achei dessa? Primeiro que ela muda o modo, fica quente, frio e neutro, né? Além de eu conseguir diminuir aqui, ó. Vocês não estão vendo a potência dela porque tá ligado ali aquele LED. Mas deu pra entender, né? E o melhor de tudo, gente, é que ela é a bateria. Ou seja, ela vem um carregador aqui, que é esse. Que eu coloco e não precisa de pilha, sabe? Umas que eu tinha achado era de pilha. Mas essa aqui, além dela ser muito compacta, é a bateria. E aí, pra quando a gente estiver lá em Paris, vai ser muito ótimo pra tirar foto, fazer vídeo. Na Disney também, à noite. Isso aqui vai ser incrível. Aí, pronto. Coloquei tudo aqui. Desse outro lado não tem nada ainda, que eu deixei pra colocar o meu passaporte. E a minha carteira com identidade, etc, etc. Cartões. Gente, vocês acreditam que eu tenho esse passaporte faz, acho que 2 anos. Eu acabei tirando uma vez... lá em Recife, porque eu tava numa produtora que tinha um projeto de fazer videoclipes no México, e como eu era da equipe de maquiagem, teve que tirar da equipe inteira, e nunca me serviu, mas olha aí, chegou o dia, veio uma viagem muito especial, inclusive eu não precisei tirar o passaporte. Aí eu vou colocar aqui pra não esquecer, pelo amor de Deus. Aí eu vou levar também essa extensão aqui, branca, que é muito importante, né, gente? Tem extensão em viagem que você sabe, que às vezes a tomada é muito longe. Vou levar esse tripé também, que se eu quiser fazer um videozinho, alguma coisa de make. Inclusive, eu quero aproveitar a maquiagem para fazer outros formatos de vídeo, assim, sabe? Uma makezinha mais rápida, naquela luz do sol, esses babados tudo. E aí, às vezes, tem viagem que eu preciso do tripé e não levo o tripé. Então, todas as viagens eu levo, porque sempre é bom, né? Aqui, gente, tá os meus casacos, calças e blusas desse lado. Sendo que tá adaptado por causa daquela confusão da mala que eu falei para vocês, né? Provavelmente eu vou ter que colocar todas as minhas coisas aqui pro Gui colocar as dele desse outro lado. Aí por enquanto tá desorganizado e vou mostrar como eu dividi as necessárias. Aqui estão as minhas joias. Você sabe que eu tenho joias, né, gente? Mentira, tudo da Shein. Mas eu coloquei todos os anéis aqui, meus preferidos, as correntes também. Que, gente, dá um... no look, qualquer look que você tiver, coloca uma corrente, coloca uma coisa, já dá um ar mais glamouroso. Aí coloquei esse espelhinho de mão também, da coleção Ursinhos Carinhosos, que ele é bem compacto, gente, pra se maquiar assim no hotel, ó, dá super certo na mão. Muito mulherzinha, né, gente, tudo rosa. Aqui eu coloquei o meu óculos de grau e também coloquei as lentes de contato, que agora eu fiz especificamente pra viagem, assim, sabe, pra conseguir ver tudo sem estar com óculos. Aí eu coloquei a que eu tô usando, mas também coloquei as outras que vai aqui, né. Na emergência, assim, é melhor levar todas do que uma rasgar e não ter mais. Nessa necessaire aqui, eu coloquei uns produtos de make, tipo bisnagas, e os pincéis junto com a esponja. Nessa outra aqui, eu coloquei frascos, sabe, esses de spray, e potinho redondo, assim, que é o pó, bruma, hidratante, eu coloquei tudo nessa. E os quadrados também, que é contorno, blush, eu coloquei nessa daqui. Nessa outra... gente, eu amo necessaire. Toda vez que uma marca me manda necessaire, eu fico, nossa, amando. Às vezes não preciso nem mandar o produto, só a necessaire já tava bom. Essa aqui é da linha My Metallics, daqueles lápis retrato. E vocês lembram da Vizela, né? Gente, minha voz já tá com voz de madrugada. Vocês sabem quando dá madrugada, a pessoa fica com essa voz, né? Porque os meninos estão dormindo e eu tô tentando falar mais baixo também pra não acordar eles. Nessa necessaire, eu coloquei remédio, gente. Se acalme, vitamina C, xarope, remédio para dor de cabeça, você sabe que eu tenho direto.
Elixir pra dor de barriga, Vicky, sei lá, gente, eu botei vários remédios aqui. De dor de barriga, dor de cabeça, não vou sentir. Nessa outra necessaire aqui, eu coloquei de higiene. Ficou faltando só shampoo e condicionador, mas o Gui leva, então não vou levar nota, porque eu não tenho um potinho pequeno. Eu coloquei um sabonete líquido pra lavar o rosto, esse de bebê que eu amo. Um esfoliante facial também, pra usar antes do banho ali, porque o rosto fica bem bom pra botar um make, sabe? Aí eu coloquei meu perfume também, está descoberto, meu cheirinho maravilhoso. Eu sei que quando vocês me encontram, vocês dizem que eu sou cheiroso. É isso aqui da Boticário, eu amo muito. Coloquei um desodorante Rolon também, um sabonete fechado, escova de dente, e é isso. Aí aqui eu coloquei os dois sapatos que eu vou usar, que é literalmente o contorno preto e um branco. Esse branco eu só vou usar uma vez, que é pro look que eu tô pensando pra ir na Disney. E eu acho que vai ficar super legal. Como eu e o Gui, a gente tem o mesmo tamanho de pé, então eu levo esses dois, provavelmente ele vai levar dois também, e a gente troca se quiser. E aí agora, gente, vocês vão ver a arrumação da mala do Guilherme, porque assim, é um grande rolê. Ele tava aqui em casa hoje de manhã, mas ele precisou trabalhar, e ele vai chegar daqui a pouco, é madrugada, a gente viaja hoje, e ele vai chegar em casa daqui a pouco. E aí, enquanto ele não chega, eu gravei com o Desastre hoje o dia inteiro, assim, terminei minhas coisas, editei um vídeo, inclusive fiz tanta coisa que eu nem lembrei de postar o vídeo. E editei tudo, fiz tudo, gravei tudo, agora eu tô arrumando minha mala pra ir pra casa dele. E aí, quando chegar lá, a gente vai arrumar a mala dele pra depois dormir tranquilo, ansiosinhos pra viagem. Ai, gente, eu tô tão empolgado, muito, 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 muito. O que que você falou? É, no filme que é uma bagunçada. A gente acabou de acordar, que somos burgueses, e acordamos na hora de ir pra viagem, olha aí. Mas vamos lá, o Gui vai... Foi aquilo que eu falei pra vocês, a gente vai dividir uma mala a cinza. E eu vou pegar uma mala pequena dele pra colocar minhas coisas. Mas aí, antes de fazer isso, a gente vai separar as coisas dele. O amontoado de coisas, gente. Calma. Socorro. Aí, que eu pensei, como eu arrumei a mala, que eu sou uma pessoa experiente nisso. Sim. Aí aqui tem meu secador de cabelo, aqui tem meu bolsinho de remédio. É por isso que eu nem botei secador, porque eu sabia que você ia botar. Aí as escovas dá pra vir aqui também. Aí essas coisas maiores como isso aqui, isso desodorante. Tem cena de despachar. É, que aqui no Brasil você pode levar até 250 ml, só que lá pra fora são só 100 ml no máximo. E tudo isso aqui passa de 100 ml. Então eu vou colocar, tipo, essas coisas assim aqui, tipo, colar, essas coisas aqui e roupa. E aí os casacos maiores, isso a gente coloca na mala grande. E essa aqui são suas joias. É. Eu também tô levando as minhas. É tudo da... Cara. E a parte das roupas, vamos lá. Aí cueca e meia eu vou colocar desse lado também. Eu ia colocar as roupas aqui dentro, mas acho que não... Não. Porque quando eu vou viajar eu coloco assim, né? Ele dá meio que uma prensada na roupa, sabe? É melhor colocar ali. Eu tenho aquele saquinho de avaco, sabe? Avaco. Será que... É bom colocar nos casacos, então, lá na mala. Em rolinho? Não, acho que só dobrado, normal mesmo. O Gui adora essas calças cintura alta e larga assim, gente. Fica bem bonito. Dobrado assim? É. Acabei de duas calças. Essa daí que eu vou com uma, né? Essa aí é bem bonita também, jeans. E eu lembrei que eu ainda tenho que fazer a barra de duas calças minhas, gente, com aquela fita. Eu falei pra vocês, né? Eu vou fazer daqui a pouco, quando a gente acabar aqui. Essa aqui acho que eu vou usando ela. Que é uma cargo curtinha, assim, com os canela de fora, sabe? Fica bem bonito. E essa aqui é uma preta igual as outras, de cintura alta. Aí você vai levar mais calça? Não, acho que tá bom. E essa daqui? Então, ela não combina com muita coisa. É, porque ela é listrado, né? Vou mostrar os casacos agora. Muito bonito, né? Esse é bem bonito, gente, ó. É bem largo. Foi, inclusive, quando a gente foi pra Porto Alegre, que tava com esse... A única esse sobretudo. Que eu Nossa, é muito lindo. Não dá pra usar isso aqui em São Paulo. Gente, ele é muito quentinho, ó. E é um cinza bem clarinho, é lindo. Aquele outro ali é bem bonito, militar. Nossa, esse aqui é bem antigo, não? Ele tem até aquele negocinho que se encaixa aqui, sabe? Sim, de pelinho, né? Mas eu não faço ideia. E ele é enorme, ó. Ele é bem grandão. Enorme, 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 bem bonito. Qual outro que você vai levar? Esse, né? Meu, ele vai esses dois... Ah, e o preto lá, mas o preto ficou muito grande, né? Aqui no ombro, né? É, ficou. Ele tem umas ombreiras meio largas, assim. Mas aí tem aquela coisa, gente. A gente vai passar naquela loja pra comprar umas coisas. E provavelmente a gente compra um sobretudo mais diferente, assim. E o Gui também vai levar essas blusas de manga. Assim, ó, de manga longa. Que ele gosta bastante. E tem essa.
gola alta, que a gente vai usar bastante, né? Sim. Porque o segredo, na verdade, é... A térmica. É a térmica, que é uma blusa assim, mesmo que foi aquela que o Eric usou no... Nossa, encolheu. Todas encolhem, né? Na máquina, gente. Quando bota na máquina lá de casa, encolhe. Que foi aquela que o Eric usou no... De motoqueiro fantasma, né? Foi, que personalizou. É. E ela é bom pra colocar por baixo. Aí tem a blusa térmica e a calça térmica. Que aí você não precisa ficar usando 70 casacos. Sim. Jaquetas. Aí tem aquela blusa ali também. A listrada é essa que eu tô pensando se eu vou usar ainda ou não, porque... Eu acho que ela é muito fininha. E eu gosto de usar ela aberta, eu não vou conseguir usar ela não. aberta. O que eu falei pra ele, gente, é que no final das contas a gente vai usar uma blusa básica por baixo e algum casaco grandão por cima, assim. E ela fechada assim fica bem feia. O legal de usar ela é tipo... aberta, não vai não ter nem condições de usar. O bom seria levar aquela de... Essa de gola alta preta, né? Isso. Que é básica. Essa aí, a básica preta. Aí as camisetas, eu geralmente faço rolinho, assim, né? Que ocupa menos espaço. Né? Essa daqui, ó, também dá pra levar a branca. Essa dá, né? Uhum. E eu quero comprar uma branca de gola alta lá naquela loja. Ah, eu também pra... quero. E eu queria fazer o look da Disney todo branco com a jaqueta azul por cima. Ó, gente, essa daqui, ele é um azul marinho. Aveludado, sabe? Muito lindo, muito, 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 muito lindo. E aí eu queria, tipo, um look todo branco, até o sapato branco e ela, assim, ó, vai ficar lindo. Imagina a Disney, a gente vai levar essa aqui. E essa marrom também, que é um... Nossa, esse marrom combina muito comigo. Um meio clássico, assim, né? Ó, pra fazer uma sobreposição também. Aí a Lid me deu esse blazer preto, será que dá pra usar? Ah, dá sim, quando a gente for jantar, dá sim. Ó, oh, gente, que lindo. Aí o Gui também tá arrumando a dele aqui. Os casacos dele, né? Estão todos lá. E aqui é tipo as roupas básicas. Que foi o que eu falei pra ele. A gente vai botar as básicas, compra alguma coisa lá e os casacões mesmo. Aí vem meia, cuecas. Que inclusive... Não sei porquê, gente. A gente está sem cueca. Não sei. Será que foi a Dirce que comeu as cuecas? Porque não sei onde tá minhas cuecas. Entendeu? A gente vai comprar... Esqueci o nome da loja de novo. Qual é o nome da loja? Primark. Isso mesmo. Inclusive, gente, o Gui tem isso aqui de alguma viagem, aquele saquinho a vácuo, sabe? E aí eu vou colocar aqui na mala, porque quando for na volta, pelo menos tipo esse e aqueles dois ali que são puffs, ó, tem outro saco. Aí a gente coloca na mala pra economizar muito mais espaço. Não sei, é simple. Não, aqui, ó. É, peraí, sacola de compressão. E aqui embaixo? Não sei. Aba Issy Ashileski. Aba! Gente, vamos fazer um teste aqui da Instax. Que me bateu um medo de não funcionar. A gente vai tirar uma foto só arrumando aqui a mala pra servir de teste mesmo. Ó, o pacotinho ele vem em 10 cada um. E não tem como você colocar menos que 10. E tem uma coisa, gente, que você tem que ter muito cuidado na hora de colocar, porque como é filme, igual de câmera antiga, ele não pode pegar a luz. Se ele pegar a luz, ele queima todos. Então tem que. Mas dentro dela não tem nada? Dá uma olhada, porque senão você vai abrir um filme aí e às vezes tem algum. Aí tem, ó. Não. Tá vazio? Ah, tá vazio? Uhum. Ó, aí você abre aqui. Com cuidado. E nem pode apertar ali, tá vendo? Se apertar aqui, vai entrar a luz. Então tem que abrir com bastante cuidado. Ah, isso aqui é descartável? Uhum. Pega fora já. E colocar a parte amarela pra cima, aqui na câmera. Aí você encaixa bem certo e fecha. Aí depois que fecha, a gente não pode mais abrir, pelo amor de Deus. Você tem que usar as 10 fotos sem mexer ali. Aí liga aqui, ó. Ai, que legal. Aí ela meio que faz um barulho, dá pra escutar. Uhum. Por enquanto fica piscando a luz, é pra dizer que não tá pronta ainda. Aí ela vai dizer aqui a iluminação, ou se tá dentro de casa, se tá ensolarado. Ela mesmo regula ali. Aí só depois que aparecer lá... Ah, ela regulou sozinha? Ó. Ah. Mudou, apareceu que tava dentro de casa, agora tá meio nublado. Ó, mudou pra cá de novo. Deixa eu ver. Porque ela está... A iluminação tá mudando. Deixa eu fechar isso aqui. Ah lá, ó, ficou dentro de casa de novo. Aí. Vamos tirar um fotinho. A gente vai testar aqui agora. Vamos tirar um, mas na verdade a primeira não sai nada. A primeira não sai nada porque ele vai tirar a cama, a proteção, né? Vai tirar a proteção primeiro. Aí sai aqui a tampinha preta, que ficou preso. Mentira. Não, na verdade, será que a pilha acabou? Ah, tá sem pilha, então não. Tira a pilha, então. Se ficar preso, estraga, galera. Gente, vamos mudar a pilha, que eu acho que essa pilha tá fraca já. Ah, são duas só?
Ah, era a pilha, mano. Pilha. A pilha fraca, gente, ó. Aí agora sim apareceu aqui uns 10, ó. Tá vendo que tem 10 fotinhos. Deixa eu ver. Aí quando vai tirando, ele vai... Ele vai... girando, né, no caso. Aí agora vai dar certo. Olha. Ó, que chique. Aí pronto. Aqui eu lembro que quando eu fui procurar, saber... Você não é pra ficar mexendo, nem fazer nada. Tem que esperar aparecer sozinho. Aí ele fica assim, branco, e depois vai aparecendo a imagem. Olha lá, gente, é bem mágico, ó. Ele fica esbranquiçado, aí vai revelando a cor. Isso aqui que tem na frente dele é um acessório. Esse negocinho branco, ó. Que diz ele que angula mais pra selfie. Mas eu nunca vi diferença, na verdade. Mas eu sempre deixo, né, porque você tá dizendo. Aí fica mais fácil de tirar selfie. Olha lá, aparecendo já, ó. A Instax, ela tem um filtro meio Ariana Grande do... Tem mesmo. Do filtro, assim, acho bem legal isso. Gente, pra botar a barra aqui, pra fazer a nova barra, eu botei, né, tirei mais ou menos a medida. Ficou grande, mas aqui no guito a tesoura é ruim, não é de tecido. É essa aqui, ó. Aí se for cortar a calça com isso aqui, vai desfiar toda a calça. É, eu preferi dobrar. Eu coloquei a fita térmica lá embaixo. E agora eu só passo o ferro quente, assim, em cima. Você não acha que é melhor botar umas duas, não, amor? Já que a calça é bem pesada? Até porque não vai ser lavada, então só isso aqui já gruda já. O negócio aqui tem que ser uma camada, como é que se diz? Tem que deixar muito tempo aqui, eu acho. Aí eu vou apertar bem pra ele ficar bem colado, ó. Tudo pronto. Nesse momento estamos dentro do Uber, né, mano? Entendo por tudo. A gente tá, nossa, igual, ó. Não adianta, gente. Iguais. Quando começa a namorar, fica assim, as roupas igual, o cabelo igual, os anéis iguais, que ele roubou meu, é sobre. Olha, eu que usava antes dele. Tô aqui com a mala, o Gui também tá com a mala ali. Tem uma outra. As nossas malas, a grande tá lá atrás junto com os casacos. E aí foi meio caótico no final, porque a gente tinha que correr pra arrumar as coisas. Graças a Deus que a mãe do Gui foi lá na casa dele ajudar a arrumar as últimas coisas. Aí levou a Dizzy também pra gente ver ela. E estamos indo. Olha só que curiosidade, eu nunca tinha ido no Terminal 3, porque voo nacional é sempre o 2. Terminal 2, 2, 2, 2, 2. E aí eu sempre parava no negócio da Latam ou da Gol, da Latam ou da Gol ou da Azul. Aí a gente tá até indo um pouquinho mais cedo, que eu quero que ele conheça lá a parte internacional do aeroporto e tal. Que a gente vai na sala VIP, beber umas coisas, etc, etc. E aí estamos no Uber agora. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Esse é o primeiro vlog da viagem, que é arrumando as malas, vocês viram aí. A gente vai começar o 2 agora, chegando lá em Paris. E aí, gente, ó, vai ser uma cacetada de vídeo, vai ser muito legal. Tanto pra gente, quanto pra vocês também assistirem. Então, se você gostou dessa arrumação toda, você curta e comenta. É, o que mais? É, e se inscreve no canal se não for inscrito, tá? Beijo, até o próximo vídeo. Fica ligado, hein?